Qualquer circunstância nos lugares celestiais, em Cristo eu sei que estou assentado muito acima de qualquer circunstância nos lugares celestiais, em Cristo eu sei que Jesus vive em mim, Jesus vive em mim, Jesus. Jesus vive em mim, mais uma vez. Jesus vive em mim, Jesus. Jesus vive em mim, Jesus vive em mim. Porque Jesus vive eu em mim. Eu sou o que a Bíblia diz que eu sou. Eu sou o que a Bíblia diz que eu sou. Eu sou o que a Bíblia diz que eu sou. Eu sou o que a Bíblia diz que eu sou. O que a Bíblia diz que eu sou. Eu tenho. Eu tenho o que a Bíblia diz que eu tenho. Eu tenho o que a Bíblia diz que eu tenho. Eu tenho o que a Bíblia diz que eu tenho. O que a Bíblia diz que eu tenho. Eu posso. Eu posso o que a Bíblia diz que eu posso. Eu posso o que a Bíblia diz que eu posso. Eu posso o que a Bíblia diz que eu posso. O que a Bíblia então diz diga, que eu posso. Posso todas as coisas. Posso todas as coisas. Todas as coisas naquele que me fortalece. Posso todas as